Cabeça do FIFA chegando. Estamos chegando com uma tradezinha da hora, com bug novo. Bug novo pra quem não sabe, né? Agora pra quem sabe, sabe. Quem tá junto, tá junto. Quem não tá junto também tá. Quem é do Rio Grande, levanta a mão e grita E quem é de São Paulo, Rio de Janeiro, levanta a mão e vem correndo. Quem é no Nordeste, grita aí, cabra da peste. Quem é o baiano, vem comigo e vem chegando. Quem é o goiano, tá na mão e tá dançando. É, o cabeça do FIFA tá na mão e vai chegar. Se deu o baia, pênalti, morou. Vamos junto. Cabeça do FIFA chegando, trazendo novidades para vocês do FIFA Mobile 21, manos. No vídeo de hoje, vamos trazer uma lenda para o nosso gol aí, né? Trazer nada mais, nada menos que ele e Yashin para o time, tá? Vamos estar trazendo essa lenda aí também. Primeiro, vamos tentar a sorte aqui, manos. Eu não vou demorar, vou tentar fazer o mais rápido possível o vídeo, porque é muita coisa que tem para fazer aqui nesse vídeo, manos. Então, já vou sair abrindo o pack aqui, pra ver se a gente dá sorte de pegar ali, né, o token de arcade, pra tá fazendo um pack opening rápido aí também, né, pra gente tá agilizando os processos aí, né, mano. Pra você que não é inscrito no canal, mano, se inscreva no canal, deixa o like aí, como sempre a gente pede, né, já faz parte do processo aí, não custa nada você se inscrever e tá por dentro de todas as notificações sempre, né, de todos os vídeos, no caso, recebendo as notificações aí de primeira mão, certo, manos? Vídeos de trade, de bug, enfim, várias coisas aí. Vamos fazer aqui então, pegar o pack open. Eu acho que não vai dar, porque é muito, cara. Eu vi gente que pegou, abriu 2.000 packs, 2.500 packs, 3.000 packs e não deu certo. Entendeu, mano? E como eu já tive alguma sorte nesses packs aqui, eu acho que hoje não vai dar bom. Mas vamos lá, vamos confiar, né? Confia. Só XP, XPzão da massa. Quem é que quer esse XP, cara? Ninguém quer esse XP aí. Me diz quem quer ele. Ninguém quer. Se for impulso, ok. Impulso até vale, tá bom? Ó, impulso, beleza. Impulso nunca é demais, né? Pra gente que quer chegar no máximo possível de GER. Ou aumentar o time aí. Mas XP, mano, esse 3 mil aqui, 30 mil XP, tá louco, muito. Eu não acho legal, mas enfim. Vamos lá. Hoje a gente vai gastar coins pra valer também, né? Pra variar, né? Eu vou ter que começar a ir pro mercado então, né, mano? Fazer coins aí, porque vai ficar tudo difícil agora, a partir de agora. Eu tô parado aí no mercado. Sempre que eu faço aqui, ó, não pegamos nenhum. Não pegamos os 1.250, então está abortada a missão de pack opening, beleza. Agora a gente vai fazer o quê, mano? Eu tô com 10 mil joias ali, né? Tô juntando com muito suor. É muito difícil juntar essas joias aqui, mano. Mas eu consegui juntar. Então eu vou pegar essa lenda aqui e eu vou pôr no time ele, manos. Vou pôr no time ele provisório aí. Vai segurar a banca do Ronaldinho e o Tio Han, tá bom, manos? Vou upar ele também, certo? Vamos trazer pro time aí, porque eu vou desfazer o Real Madrid, manos. Vou desfazer o Real Madrid. É uma pena, mas eu vou desfazer esse Real Madrid aí. Então ali, pra gente pegar aqui o Yashin, manos, ó, vocês viram. Peguei um de 2.500, veio o Tio Han, certo? Eu vou ter que gastar essas 10 mil joias ali. Não tem jeito. Vamos ver aqui. Vamos ver onde é que tá o homem. E vou tentar, vamos ver se não for ficar muito longo o vídeo. Vou tentar trazer um review dele hoje também. Ó, vou precisar gastar 2 mil joias. Por quê, manos? Porque olha ali, 48.450. Como não tem só 1.500, não vou conseguir. Vai faltar 50 pontos, vou ter que gastar mais 2.500 joias para pegar essa lenda aí, que vai entrar direto no gol, né, mano? É por isso que vou ter que desfazer o Real também. Mas eu vou montar um time realmente bom ali pra gente tá mexendo no time, mas deixando um time com bastante qualidades. Vamos pegar aqui então, né, mano? Vamos pegar 2.000 packs aqui. No caso, né, com gastando 10 mil joias. Mas é assim mesmo, vamos abrir aqui mais 3. Joias é pra isso, ainda mais pra pegar o Yashin ali, né, manos? Então, vai valer a pena. Vai tá valendo a pena, porque é um dos maiores goleiros de todos os tempos, aí, enfim. Tem 19 class, então vamos gastar as joias aí em algo que realmente vale, né, manos? Vamos ver aqui. Já pegamos 2 mil pontos. Agora vamos escolher um desses aqui.
Vamos ver se vem o Kanté aqui, pelo menos, né, mano? Vamos ver, tomara vir, né? Ó, veio aí Barrencheia, né? Barrencheia, eu acho que é isso aí. Então tá, mano. Veio ali os 2000 e vem essa lenda pro time. Já a primeira troca no time do Real Madrid, né? Que a gente, né, não queria trocar o Real Madrid, mas, cara, vamos mexer. Tem muita carta boa aí no jogo, né, mano? Então, tá aí o Yashin, chegou pro time, né? Já vai dar mais um gear pra equipe também, né? Vamos tá vendo ali já. Só com as class dele, porque eu deixei 13 no Courtois, entenderam, mano? Já deixei ele guardado um bom tempo ali já pra isso. Vai entrar o Yashin aí, vamos ter que upar o impulso dele também, né? Tem mais isso daí que a gente vai ter que fazer. Vou tá trocando a formação também, manos. Vou trocar essa zaga, vou botar o Gulitão de volta, entendeu? Vou tá botando o Gulitão de volta, então vamos mexer no time agora. Vamos colocar essa formação aqui, beleza, manos? Vamos tá colocando aqui o Churran, então. Certo? Vamos colocar o Churran ali. Aqui. Vai entrar o Aubameyang no lugar do Cristiano Ronaldo. Por quê, manos? Porque o Cristiano Ronaldo vai baixar o preço agora, manos. Vai baixar porque vai vir a carta dele outra ali. E eu vou fazer isso aí, manos. Eu vou comprar o Alba aqui e vou tacar ele ali, entendeu? Vou botar ele no time, o Aubameyang. Vou upar o impulso dele porque se a agilidade vai ser bastante usada aí na sequência. Eu vou usar em algumas outras cartas aí, entendeu? Vamos ver aqui. Vamos botar aqui o Alba por 21. Vamos ver se tem. Não tem mais. Tava 20 antes. Já subiu o preço dele. Já subiu e tá subindo o preço. Não tem também por 22. Subiu tudo. Estão comprando todas as cartas. Eu acho que o evento tá acabando, né, manos? Olha ali, 24 já. Vamos comprar um aqui então, né? Vou pôr no time, né? E trocar o Ronaldo ali. Beleza, manos? Vou tá tirando o Ronaldo. É uma pena, verdade. Mas vai ser preciso, porque eu vou vender o Ronaldo depois e eu vou estar trazendo para vocês na atualização o preço que eu vou botar ele, tá bom, mano? O Gullit vai voltar pro time então, né? Vamos trocar aqui o Ramos então pelo Gullit já. Sérgio Ramos sai do time, tá bom? O Sérgio tá 22 milhões, só que para upar aqui eu gastaria em base isso daí, tá bom? Então já tava tudo no esquema aqui, manos. Vamos ver. Transferência de classificação. Cadê a classificação do Ramos? Como ele tá em outro time ali, a gente vai dar uma olhada aí também no outro time. Vamos tirar ele do outro time. Tem que ser rápido até para não atrapalhar na LXL, beleza? Vamos ver. Aqui ele não tá. Aqui ele tá. Então a gente vai tirar ele aqui e vai voltar com a lenda de volta pra zaga, né, mano? Porque tem mais o Gullit também que eu tinha que realmente trocar. Então vamos aqui, vamos voltar a treinar. Transferência de classificação. Cadê o Sérgio Ramos agora? Apareça, desgraçado. Aqui. 15 milhões de coins. Por isso que eu tô falando. Vai ser salgado, vai. Mas é o que tem. Agora eu vou montar o time já pra pensar no fim da temporada, né, manos? Vou botar só cartinhas pontuais. Então eu vou gastar agora. Realmente vou gastar bastante. Mas vai ser algo que... que depois também não vai ser muito necessário. Vamos botar o Ramos aqui, porque se eu for comprar XP e o pai, ele vou gastar muito mais do que esses 20 milhões do Sérgio Ramos, entendeu? Então, na teoria, isso faz sentido. Aqui vai ficar por enquanto o Cannavaro, porque vai vir o Varane ali, manos, no evento. E eu vou torcer para que venha com algum que eu goste. Vou botar o Greenwood na direita provisoriamente também, tá? Vou botar o Greenwood na direita. Eu vou mudar mais coisas nesse time, tá bom, manos? Mas só que... por enquanto é isso aí. Vou mudar mais coisas na sequência, tá? Só que eu não vou fazer hoje tudo. Vou deixar um pouquinho... ó, tá subindo o preço, entendeu? Então daqui a pouco vai tá valendo bem mais aí o Greenwood. Pra você que pegou no evento já também, tá pensando em vender, tá muito mais caro já. Ó, já tá subindo bem mais... vamos ver quanto a gente consegue pegar ele aqui. Ó, 14, né? 13, 12, 12.900, 12.800. Vou pegar esse de 12.800 aqui. Vai ser bastante gasto de coins, como eu já adiantei vocês, mano. Ele também tem um impulso de segundo atacante, né? Que
que vai bater de frente lá com o nosso amigo, então, né? Com o nosso amigo Chuhan, por isso que eu optei pelo Chuhan por enquanto. Vamos pôr aqui o Greenwood, tá aqui ele. Greenwood, tá, agora eu vou botar aqui, cara, o Coke ou o Henderson. Um dos dois vai entrar aqui, certo? O Yashin ali, depois temos que upar o Impulsos, né? A gente vai gastar mais uma porrada de coins. Manos, eu vou colocar por enquanto o Henderson, por causa do Impulso motorzinho, tá? E depois eu também vou ter o Ronaldinho, então vamos botar o Henderson aqui no time, tá? Vamos lá buscar ele no mercado, porque eu também não tenho ele. E ele é mais em conta do que o Coke, tá, manos? Então, por enquanto vai ser o Henderson. E ele também é o impulso que eu falei pra vocês, né? Motorzinho, né? Então vai valer a pena. Também deve estar subindo o preço ou não. Vamos ver se tá abaixo de 14 aqui. 14 milhões. Vamos ver. Já aqui tem uns, ó. 9. Beleza, tá mais em conta. Pelo menos uma coisa boa. Uma cartinha que tá mais barata aqui é o Henderson. 9787. Beleza. Vamos colocar ele ali também, então, né? No lugar do Tonali. Aqui. Colocar ele aqui, beleza, manos? Esse vai ser meu time provisoriamente, tá? Vai ser meu time provisório. Eu vou estar upando agora as class aqui. Beleza? Vou estar pegando aqui, vou estar fazendo aqui o 4-3-3 que eu fiz lá. Até para estar tirando aquelas cartas dali, entendeu? E vou tentar fazer o mais rápido possível para também não atrapalhar na LXL, entendeu? Porque se os caras descobrem lá que o meu time tá baixo, eles fuzilam o meu time, né? Entendeu? Vamos botar aqui então o Henderson. Certo? Aqui vem o Zidane. Aqui vai o Alba. É um vídeo que vai ficar um pouquinho longo? Vai, mas é necessário, né, mano? Nesse caso aqui, vamos lá. Aqui a gente vai botar o Chuhan, também com 14 de class, isso não vai custar tão caro daí pra nós estar upando, né? Então tá aí o time, né? Agora vamos fazer o seguinte, vamos transferir as class aqui do Ronaldo, né? Vamos tá tirando ele aqui dos outros times também, certo? Vamos ver aqui, Ronaldo, beleza? Vamos tirar o Hazard aqui também, porque ele tem class e a gente precisa dessas class aí no outro. Estão me entendendo, manos? Eu acho que eu vou deixar o review do Yashin para outro dia. Vou fazer só essa montagem aqui e amanhã eu trago o review do Yashin, beleza, manos? Rodrigo também vai sair aqui. Robin. Modric. Modric vai ficar por enquanto. Eu queria botar o Koke ali já, mas... vamos deixar por enquanto. Transferência de classificação. Olha só a porrada que vai sair aqui para nós estar fazendo isso aqui. Vamos colocar aqui o Ronaldo então. Ele não tá, ele tá em outro time aqui também. O Cristiano não quer sair do time, cara. Não quer sair do time, manos. Não quer sair mesmo. Vamos ver aqui, tá aqui ele também. Beleza. Mas tu vai ter que sair, cara. Tu vai ter que sair, infelizmente, é uma pena. Mas tu vai vir tua carta ali, eu vou querer comprar, então a gente vai ter que te tirar do time, pai. Não tem. Vai ter que sair, Cristiano. Desculpa aí, até. Só que o impulso dele eu não gostei. 19 milhões e 300, beleza. Só que se tu parar pra ver num total, ele vai valer... vou conseguir, né, comprar ele, vender ele por 60 milhões, 55, tá? Então ainda vou estar ganhando coins depois, tá? Eu vou estar perdendo agora, mas depois eu vou estar recuperando aí. 195 aqui, a gente vai treinar aqui então, né? Vai treinar o nosso mano aqui, vamos botar do Kaká, mais 12 milhões. Muitas coins, né, manos? Muitas coins, eu vou ver se vai precisar upar essas cartas aqui, se não precisar upar, se o Ger ficar legal ainda, eu não vou estar upando eles, tá? Com certeza ali o Chuhan vou ter que dar uma upada. Aqui o Henderson tá sem class também, vamos ver com quem a gente vai trocar aqui, figurinha. Aqui o Hazard, ó. Mais 12 milhões. É muitas coins, né, manos? Eles extrapolaram nisso daí, né? Fazendo a gente gastar muitas coins mesmo.
Mas é o que eu falo, eu tô fazendo agora esses custos altos aí para depois não tá precisando fazer muito. Vamos upar uns impulsos aqui agora. Motorzinho é o que eu vou usar no Ronaldinho na sequência. E tem o Modric e tem o Henderson já. Beleza, manos? Vamos upar aqui um já. Já vamos deixar ele aqui no talo, né? O goleiro também lá tem que upar. Vamos upar o segundo atacante, mais 5 milhões até o 19. Depois vai baixar, depois do 20 ele começa a descer. 7.500. Muitas coins mesmo para fazer isso no time. Cada mudança é um custo assim muito alto. Mas como eu falei, né, manos? Depois na sequência a gente vai ter que fazer uns milagres aí, né? Vou ter que ir pro mercado também. Estamos ficando pobre, mas é por uma boa causa. Mudanças no time e pensando no futuro. Firmeza? Vamos ver aqui então mais impulso. E tem mais um de 8 ali. Então vai muitas coins mesmo. Mas é para isso que a gente deixou guardado essas coins ali, justamente para estar fazendo isso agora. Vamos para o capitão aqui, porque eu não sei se eu não vou estar usando o capitão também depois. Não quer dizer. Já que tá ali mesmo, né? O Zidane vai até o fim, então vai mais 8 milhões. Vamos ficar pobres, mas nada que a gente não consiga depois estar indo atrás de novo, fazer coins, nem que seja só para ficar até o fim do FIFA, né? Com um time assim, mais ou menos, né, manos? E também tá trazendo vídeos para vocês, né? Que é o que mais importa aqui. Vamos ver como ficou ali, eu vou ter que upar o goleiro. Isso aqui é o... Esse aqui que vai ser o mais complicado. Eu vou dar uma paradinha aqui, manos, até upar ele todo, tá? Pois bem, manos, upamos ali então, né? Agora a gente vai upar aqui também agilidade do Aubameyang. Beleza, upamos também, né, manos? E vamos ver como ficou ali alguma coisa, né? Se já mudou um pouco. Estamos em 205 a 540, né, o Ger. Eu vou dar um gás aqui no nosso mano aqui, Churran, né? Pra ele não ficar tão... Esse Inzaghi aqui, provavelmente eu não vou usar, né? Vamos ver quanto de XP ele tem. Só um de XP, não vale a pena. Muito pouco XP. Vamos ver, a gente tem aqui umas cartinhas aqui, vamos botar no Churran então um pouco, né? Pelo menos para deixar ele mais forte um pouco ali de Ger no 110. E já vamos gastar mais 20 milhões aí, mano. Torramos todas as coins, mas é isso aí mesmo, para isso que a gente faz bug trade. Beleza? Isso daí, 23 milhões agora e fechou o brick. Eu acho que eu vou ter que botar mais umas class nele aqui para dar mais um gás nele, tá bom? 205, 540. Agora vamos trocar as class ali dele. Vamos botar, adicionar a class aqui, né? Vamos ver quem tem o Rodrigo aqui. E fechou o brick, manos. Tem mais duas class do Rodrigão ali. Vamos ver se a gente tem mais alguma class que precisar faltar para chegar no 106. E a gente vai estar fazendo 206, 540. Por enquanto é isso aí, beleza, manos? Chegamos aí, tem cartas para upar ainda, né? Vou fazer isso na sequência aí também. Mas esse vai ser meu time aí provisório, tá bom, manos? Então, por quê? Porque eu vou estar mudando. Eu vou daqui pra frente, manos, vai ser só pensando no Ronaldinho Gaúcho, pensando em cartas com impulso parecido e tudo mais, tá bom, manos? Amanhã, na sequência, a gente traz o review do Yashin, tá bom, manos? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem tá junto, tá junto. Quem não tá junto, também tá.